Estamos de volta com o nosso programa. Visão Social é aquele instante que a gente faz aquela inserção, não é? Meus amigos, olha, tem questões que a gente se pergunta, a gente se faz, não é? Poxa, eu sou feliz, não sou feliz, não é? Quem é que quer ser feliz ou infeliz? Todos nós. E a gente sabe, eu não quero ser infeliz, não. Mas qual é o conceito disso? O que é ser feliz ou infeliz? Não sei. Veja aí essa inserção e eu volto para me despedir, tá bom? Falar de infelicidade é contrapor um conceito de felicidade. É como se fosse falar do escuro, contrapondo a claridade. Então, o que seria esta concepção contraponto da felicidade? É muito difícil se conceituar algo que geralmente traz em seu conteúdo especificidades individuais. É muito difícil conceituar algo tão abrangente e genérico que vai estar sempre dependendo das vivências pessoais. Então é claro que a isso também se torna difícil você conceituar felicidade e logo a sua antagonista, a infelicidade. Geralmente as pessoas fazem uma confusão muito grande, associam felicidades à carência e estarão sempre dizendo as suas carências como ponto de infelicidade, não é? Então, no momento que você fala, eu estou infeliz, porque eu me separei, é uma carência que você está verbalizando, não é? Mas então, o que seria infelicidade? Não são esses pontos, são, mas todo um conjunto, não algo tão específico. Então, se formos analisar essa questão envolvendo felicidade e infelicidade, torno a dizer, ela será o somatório dessas nossas questões envolvendo frustrações, envolvendo expectativas, envolvendo também o que temos e gostaríamos que fosse melhor, e por aí vai. Então, eu sempre, sempre vamos ter esta ideia, inclusive circunstanciada a um tempo. Se fôssemos capazes de voltar lá atrás e fôssemos fazer uma enquete sobre felicidade ou infelicidade, teríamos outros valores colocados. Antigamente era importantíssimo a família ter um padre, um médico e um advogado. Então, a família que tivesse um padre, um médico e um advogado era uma família feliz. Sobretudo porque tinha uma estratificação social de respeito. Outro equívoco é associar felicidade a ter respeito social. Não. Então vocês vejam o seguinte, vai ser o seu conceito, vai ser a sua forma de avaliar. Porque você vai estar sempre colocando modelos e paradigmas. Conceitos estabelecidos, modelos e paradigmas. São sempre processos comparativos. Você, para se dizer infeliz, você vai se comparar com o que você acha que é feliz. Então, assim vai ser sempre. Por isso que é importante que nos nossos conceitos de vida aprendamos a analisar o que temos de melhor, o que poderíamos mais ter, sem confrontar com ninguém. São as nossas questões. Agora, estudos foram realizados, meus amigos, e evidenciaram 5 pontos. Aí é que agora vamos no foco da infelicidade.
5 pontos que são marcantes nas pessoas que se autoconceituam infelizes. 5 pontos. O primeiro ponto, elas acham que podem controlar tudo em suas vidas. As pessoas infelizes, elas estão infelizes porque acham que não conseguem controlar tudo em suas vidas. E não vão controlar. Porque a vida não depende só de você, ainda que seja só a sua vida. Você não pode. Assuma isto para você começar a fazer essa modificação estrutural da sua vida. O segundo ponto identificado nessa pesquisa é que as pessoas muitas vezes desistem mesmo antes de tentar. Então as pessoas batendo muito nisto, não é? Ah, eu não consigo. Gente, tente, pelo amor de Deus. O que você quer? Sair da sua vida. O terceiro ponto, não se compare excessivamente com outras pessoas. Não se compare. Mania que nós temos de nos compararmos com todo mundo. Se compare com você mesmo, com as suas conquistas. O quarto ponto, as pessoas que se consideram infelizes, elas não guardam objetivos reais na vida. Não tem objetivos reais, não tem metas, não tem ideais. São aquelas pessoas, diria Freud, que vivem subdiafragmaticamente, satisfação do estômago e do sexo. Elas tendem mais a se dizer infelizes. E o último aspecto, são aquelas pessoas que deixam tudo para depois. Não tem a determinação do agora. Eu quero agora, eu vou buscar agora. Olha, deixa para depois. Depois eu vejo isso. Depois que eu me aposentar, eu vou ver isso. E se você morrer antes? Ninguém sabe quando vai morrer. Você vai fazer o quê? Vai fazer o quê? Então, reestruture. Vamos aqui recapitular rapidinho, um a um, para que vocês memorizem. Acham que controlam tudo na vida. Desiste antes mesmo de tentar, se comparam excessivamente com outras pessoas, não guardam objetivos reais na vida e deixam tudo para depois. Pois é exatamente isso. Primeiro você tem que saber qual é o conceito de felicidade que você abraça e o que é efetivamente felicidade. E não se engane com as redes sociais não, viu? Tem muita gente mentindo por aí. Eu vou embora, gente. Olha, me queira bem, porque não custa nada. Só vai fazer bem o seu coração. E eu espero você aqui na próxima semana. Ou então você pode rever esse programa, porque fica aí rodando na grade em diversos horários. Tá bom? Um beijo. Tchau, tchau.